Segurança alimentar e sustentabilidade agrícola. Este é o tema principal da 5ª Semana de Agronomia, que está sendo realizada na Universidade Estadual do Maranhão. Os minicursos têm objetivos específicos de orientar, conscientizar a sociedade e os futuros agrônomos. O curso Manejo e Pastagem está sendo ministrado pelo engenheiro agrônomo Augusto Ferraz, vindo de Belo Horizonte, exclusivamente para ministrar o curso.